Dia 1º de abril tem Thiago Marreta, tem Marlon Moraes, o rei de Nova Friburgo. Thiago Marreta quase venceu do John Jones. Há quem diga que venceu do John Jones. Mas enfim, vamos lá. E fora isso, os outros eventos, o Jungle Fight, o maior evento de MMA da América Latina, os eventos de judô, de jiu-jitsu. Para quem curte esportes de combate, para quem gosta de lutas, você está no lugar certo. Esse é o canal Combate e vamos que vamos. Colucci está com o uniforme vermelho para você se localizar. É luta de Muay Thai com luvinha de MMA. A gente assiste direto essas lutas aí no One. Os atletas de Muay Thai usando luvas de MMA. Cruzou a esquerda, o Rodrigues passou no vazio. Aí é Rio e São Paulo, né? Essa é a nossa terceira luta, o Rodrigues representando a FTT do Rio de Janeiro. O chute pegou ali na quilha do Rodrigues, ele deu ajeitada na coquilha e tá tudo certo. Com a luvinha de MMA é mais fácil ajeitar, né? É. Ajuda. Os dois estão se respeitando bastante nesse início de combate. Chute alto do Rodrigues. Aí você vê também, né? A gente acabou de ver uma luta com luvas tradicionais. E não só a luva de MMA, o golpe é mais seco, mas a gente vê a defesa, né, cara? Tem menos proteção, né? Pra defender dos golpes, né? Exatamente. Você viu o cruzado de esquerda no Colucci. O Rodrigues dá uma balançada. Imediatamente ele respondeu. Jab direto. Entrou direto de direito do Colucci também. Jab de esquerda, tocando frontal do Rodrigues. Jab de esquerda, o Rodrigues respondeu, jab e o cruzado de direita entrando no Colucci, no rosto do Colucci. De novo, jab direto, jab de esquerda mais uma vez do Rodrigues. Rodrigues de azul, atleta do Rio de Janeiro, chute de alto, defendeu o Colucci. De novo chute de esquerda, diretaço de direita do Colucci, entrou e os dois buscaram o clinch de novo. Ajoelhada no Colucci, só que os dois se embolaram tanto ali no clinch, foram parados lá de fora. Um por cima e outro por baixo das cordas. O árbitro fez a intervenção. Vamos caminhando para os últimos 30 segundos nesse primeiro round. O Muay Thai Extreme com o Muay Thai com luvinhas de MMA. Menos de 30 segundos. Tentou o jab de esquerda, Rodrigues. Mais uma vez o jab de esquerda, jab direto de direita conectado, chute alto do Colucci. Mais uma vez o jab direto, boa sequência do Rodrigues, outra vez cruzado de esquerda, tá entrando tudo. De novo a sequência de cruzados do Rodrigues, sprint final! Entrou o cruzado de esquerda do Colucci, Rodrigues foi pro chão, vamos ver. Rodrigues foi pro chão, tenta se levantar, o árbitro tá pedindo para ele ficar ali. De novo, recuperação de imagens, o cruzado de esquerda entrou certeiro. Olha lá, ó. Primeiro foi o chute, a sequência, o Rodrigues vindo pra cima. Plá! Entrou o cruzado de esquerda, desabou o Richard Rodrigues. Você acompanhando de novo a intervenção imediata do árbitro. E a vitória. Brutal. O Arthur Colucci sem condições de continuar no combate. Uma das atribuições do árbitro é a de garantidor da integridade física dos atletas. E o árbitro fez isso imediatamente. Foi lá e o Richard até queria levantar, né, Luciano? Mas ele achou melhor não dar um tempo para o atleta se recuperar. A pancada foi muito forte. Brutal, mas... É isso aí. Luciano Andrade. Quando ele caiu, com todo respeito, com os olhos esbugalhados, deu para ver que não se levantaria. Mesmo querendo, o árbitro realmente deveria para aí, meu irmão, não volta. Foi nocaute, nocaute clássico, round equilibrado. E quando parecia que o Rodrigues estava indo bem, bem agressivo, conectando alguns golpes, levou esse ganchinho cruzado de esquerda ali no queixo, caiu duro. Ouso até arriscar aqui que talvez se fosse uma luva normal não teria sido nocaute, mas não dá para saber também. Mas é isso, luva de 4 onças, golpe mais seco. A galera também tem menos proteção, porque a luva não protege tanto, já que é pequenininha. A tendência é que tenhamos mais nocautes. Show de bola. 26ª edição, direto de Osasco, aqui em São Paulo, por nocaute no primeiro round. O vencedor é do Corner Vermelho, Arthur